Hoje eu quero fazer um vídeo um pouquinho diferente do que a gente está acostumado. Hoje eu vou contar uma história para vocês de algo que me fez relembrar muito a época de quando eu era adolescente e criança. E foi muito legal porque eu não tava esperando. Eu tenho um sobrinho de 2 anos. Esses dias ele estava aqui em casa. E ele foi direto na minha estante de livros e DVDs. Porque assim como eu, ele ama filmes e livros. E aí olhando os filmes e tudo mais, ele falou... Tio, o que que tem nessa caixa? Aí eu falei para ele assim... Ah, aqui dentro tem livros. E algumas medalhas de quando o tio fazia esporte, né? Aí eu fui abrir pra mostrar pra ele o que que tinha. E pra minha surpresa, quando eu abri, tinha muito mais do que apenas os livros e as medalhas. E é claro que eu vou mostrar o que tinha aqui dentro pra vocês. Bom, gente, como eu falei pra vocês, essa caixinha aqui, ela é um baú que ela vem livros. Se vocês são daquela época do filme dos Piratas do Caribe, da Disney, vocês vão lembrar. E aí... teve o hype dos livros também, porque sim, tem as histórias do Jack Sparrow quando ele era jovem, adolescente, né? E aí eu vou mostrar pra vocês o que vem aqui dentro, pura nostalgia. Dentro desse baú vem 4 livros com as primeiras aventuras do pirata Jack Sparrow. O primeiro deles é Jack Sparrow, Uma Tempestade Se Aproxima. O segundo é Jack Sparrow, O Canto das Sereias. Terceiro é Jack Sparrow, Caça Pirata. O quarto é A Espada Cortês, quer dizer, de Cortês. E como eu falei pra vocês, além dos livros, né? Tinha também umas medalhas de quando eu fazia atletismo, que a gente deixa guardadinho nessa caixa aqui. São medalhas, né, gente? Medalhinhas que a gente guarda, né? Fruto dos nossos esforços aí. E, além disso, tinha vários saquinhos. Eu pensei, o que que tem nesse saquinho? Aí, quando eu peguei, gente, desbloqueou a minha infância e adolescência. Dentro desse saquinho aqui, tem, gente, pra vocês que viveram essa época, vocês já vão saber o que que é. Vou até mostrar a parte de trás. E aí agora, a parte da frente. Sim, as cartinhas do Digimon que vinha na Elma Chips. Nos chips da Elma Chips, né? Fandangos, Doritos, enfim, todos eles. E a gente tinha que montar o quebra-cabeça. Atrás deles, ó. É, não é quebra-cabeça, era tipo um dominó, né? E aí tinha os personagens da época do Digimon e tal. E a gente tinha que montar o dominó. Gente, isso daqui desbloqueou uma coisa muito legal de quando os chips era só R$1,50. E eu vou mostrar um pouquinho deles pra vocês, olha só. Olha só, gente. Eles eram todos assim, né? Vinham numerados e tal. E aí, vinha assim, ó, por exemplo, de cada personagem, né? Por exemplo, TK. Aí ele tinha esse Digimon, Patamon, que evoluía pro Angemon, que evoluía pro... Magnangemon. E atrás dele sempre, ó, sempre esses desenhos que você tinha que encaixar como se fosse um dominó, tá ligado? Então, gente, era muito massa, desprendeu várias coisas da minha infância. E no baú tinha muito mais, muito mais. Se você também foi criança nos anos 90, anos 2000, adolescente, você com certeza vai lembrar dessas coisas. Jack Sparrow, Digimon, essas cartinhas que vinham nos salgadinhos. Gente, é muito maravilhoso. Sim, eu faço coleção até hoje dessas coisas, deixo guardado, é uma recordação, além de valer dinheiro, sabia? Sim, vale dinheiro, mas isso é assunto para um próximo vídeo, tá? E, gente, se vocês querem que eu faça um vídeo mostrando as outras coisas que tem no baú, porque tem mais coisas, tá? E eu tenho certeza que vocês vão gostar. E sim, esse latido é o cachorro do meu vizinho latindo. Ele não vai parar pra me gravar o vídeo, então vou continuar falando com vocês. Comenta aqui se vocês querem saber mais o que tinha nesse baú. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Tchau!